Galera, tô aqui com o Alê, nosso querido The Darkness. Tem um lugarzinho que dá. Sabe que vai? Ah, vai. Duvida de mim não, porra. Duvida de mim não, Burgão! Não duvida não, cuzão. Melhor não, Antônio. Foi! Puta vida! Bem. Tranquilo, tranquilo. CT, se for CT. Sai. Respeita o Brazuca, mano! Puta streamer, dono dos piores gamers do mundo. Três perguntinhas rápidas. Vamos. O que você tá achando da feira? Animal. Eu acho que de 2012 pra cá é a feira que tem os stands mais bonitos. A galera investiu tempo, grana e você vê que tem muito carinho envolvido. Os stands estão todos muito bonitos, velho. E eu tô impressionado. Me surpreendeu positivamente a BGS esse ano, muito positivamente. Qual é o futuro dos piores gamers do mundo? Eu não posso dar muito spoiler, mas tem uma loja que tá pra sair com as coisas que a galera vai adorar, porque, mano, tá muito bonito. Tem canal novo vindo aí. A gente vai fazer uma parada lifestyle também, não vai ser só game. De repente a gente mistura os dois, quem sabe. Seria uma boa. Não posso dar spoiler ainda também, mas a gente tá trazendo a galera que a gente ama pra perto da gente. Você vê que tá todo mundo morando junto em São Paulo. Sim, sim. E eu quero crescer mais, eu quero trazer essa turma que tá aqui mais perto da gente o máximo que eu puder. Você tem alguma dica pra alguém que quer começar a fazer stream? Cara, faça diferente. Pode ser mais de uma dica? À vontade. Faça diferente do que já fazem. Seja autêntico. E se tiver uma pessoa te assistindo, faz a live como se tivesse 1 milhão de pessoas te assistindo. O tempo todo. Porque assim, se chegar um cara na sua live pra te assistir e você tiver com cara de bunda jogando, ele não vai voltar. Sim, se você é tá se dedicando, mostrando que você tá se divertindo, fazendo uma coisa que você gosta, o cara volta uma vez, chama um amigo, daqui a pouco a live tá bombando aí. São esses conselhos que eu tenho pra dar. É isso aí, galera. Esse foi o papo com o Alê. Abraço. Obrigado. Obrigado. Parabéns pela elegância. Valeu. E fica aqui meus agradecimentos ao Alê, esse cara que é muito gente boa. Cara, era meio que um sonho meu conhecer esse cara que eu admiro tanto. Muito obrigado por ter tido esse tempo pra dar essa entrevista rápida pra gente. Muito obrigado mesmo. Um abraço a todos da família Piores Gamers do Mundo. Chama que é nóis!